a que ponto o Brasil chegou por causa desse maldito Bolsonaro. Ao invés de discutirmos projetos para o país, saídas econômicas, combater a fome, a miséria, o desemprego no nosso Brasil, estamos discutindo religião. Quem crê em Deus ou quem não crê, debatendo questões religiosas que em outros tempos ninguém falava, ninguém questionava a religião de ninguém, cada um na sua, cada um com sua fé, com sua religião. Mas infelizmente, com esse governo fascista, temos que provar que acreditamos em Deus, que somos cristãos, só para combater as mentiras do bolsonarismo, que é o que eles sabem fazer e fazem muito bem.